Quando a primeira claridade toca a janela e o silêncio ainda paira sobre a casa, eu escolho começar aqui, no teu esconderijo, Senhor. Antes que as notificações invadam, antes que as urgências peçam lugar, eu coloco meu coração sob tua sombra e reconheço. Tu és meu refúgio e minha fortaleza, meu Deus em quem confio. Não é um refrão bonito para amanhã, é uma decisão. Hoje eu não caminho por impulso, não escolho por ansiedade, não respondo por carência. Hoje minha alma se alinha ao teu cuidado e minha mente aprende outra vez a descansar no colo da tua vontade. Debaixo das tuas asas há espaço suficiente para o meu cansaço e para as minhas expectativas. Há abrigo contra o frio das notícias e contra o calor das pressas. Há sopro de vida que reinicia a respiração por dentro. Eu me abrigo e fico, porque o lugar mais alto do dia é o lugar onde me rendo. Eu declaro sobre esta manhã que nasce, que tua verdade me cerca como escudo e broquel. Ela não depende do humor do clima nem da instabilidade do mundo. Ela é a mesma ontem, hoje e sempre. E porque tua verdade é o meu escudo, eu recuso o terror que se anuncia antes do café. Recuso as setas que voam durante as tarefas. Recuso a peste que corre no escuro das conversas maldosas. Recuso a mortandade que se disfarça de fadiga existencial ao meio-dia. Eu não nego que elas existam. Apenas afirmo que não terão a palavra final sobre mim, sobre os meus, sobre a casa em que habito. Que a tua palavra, acesa como lâmpada no interior, me ensine a pensar com sobriedade, a discernir com bondade, a agir com firmeza e a falar com mansidão. Eu me revisto da paz que não pede permissão às circunstâncias para permanecer. Conduz, Senhor, meus passos invisíveis, aqueles que ninguém vê, mas que decidem a qualidade do meu dia. As atitudes do pensamento, as negociações do coração, os pequenos sim e não que fabrico em silêncio. Onde houver uma trilha fácil e rasa, dá-me coragem para preferir o caminho estreito que sustenta a alma. Onde a vaidade me sussurrar aplausos, entrega-me humildade para trabalhar em bastidores com o mesmo zelo de quem está no palco. Onde a comparação tentar roubar o brilho do que já me deste, reacende gratidão por cada provisão que chega do teu cuidado. E se eu for tentado a medir sucesso pelo que os olhos podem contar, ensina-me a ver como tu vês. Raízes profundas, fidelidade silenciosa, bondade perseverante, caráter que resiste ao vento. Eu apresento diante de ti os meus e os teus, os que deitam sob este teto e os que caminham comigo mesmo quando estão longe. Cerca a nossa casa com a tua presença, como muralha mansa que respira. Guarda as portas das distrações que nos dividem, protege as janelas por onde entra o desânimo, abençoa a mesa que nos junta apesar dos horários. Se algum ambiente acumulou peso, alivia. Se algum cômodo guardou lágrimas, consola. Se algum canto virou depósito de palavras duras, limpa. Que teu Espírito Santo passeie pelos corredores como brisa que organiza o interior, devolvendo leveza, devolvendo esperança, devolvendo sentido. Abençoa as conversas de hoje, para que os mal-entendidos encontrem claridade e as diferenças sejam campo de aprendizado, não de briga. Eu te peço sabedoria prática para as tarefas que me aguardam. Que eu priorize o essencial sem desprezar o necessário. Que eu diga sim com responsabilidade e não com respeito. Livra-me de assinar o que não devo por cansaço, de comprar o que não preciso por ansiedade, de responder o que não edifica por orgulho. Dá-me olhos atentos às oportunidades que tu abres e pés firmes para não arrombar portas com as próprias mãos. Se houver laços armados no caminho, contratos nebulosos, propostas sedutoras com fundo oco, alianças que cobram a alma, revela a corda antes que eu pise. E se houver pontes para construir, entrega-me tijolos de paciência, argamassa de perdão, traço de sinceridade e prumo de verdade. No trabalho, Senhor,
Coloca em mim o espírito de excelência, que nasce da consciência de que faço tudo diante de ti. Que eu não confunda pressa com produtividade, tampouco confunda procrastinação com descanso. Ensina-me a oferecer o melhor possível com os recursos que tenho hoje, sem romantizar o improviso, sem idolatrar a perfeição. Que eu trate pessoas, não como degraus, e resultados como frutos, não como deuses. Se a competição do ambiente tentar me azedar, tempera minha mente com generosidade. Se a injustiça me visitar, preserva meu coração de vingança e dá-me instrumentos legítimos para buscar reparo. Se a exaustão me rondar ao meio-dia, lembra-me de respirar sob tua sombra, onde outra força se acende no miolo do peito. Eu levanto, nesta hora, um muro de oração ao redor de quem amo. Guarda a saúde de cada corpo, a sanidade de cada mente, o brilho de cada olhar. Coloca em nossas rotinas hábitos que sustentem vida, descanso que realmente descansa, alimento que nutre, movimento que desamassa a alma, silêncio que costura rasgos. Onde houver diagnósticos, soma a ciência com teu cuidado. Onde houver espera, soma paciência com teu consolo. Onde houver medo, soma informação com fé. E se algum de nós estiver carregando uma dor escondida por pudor, oferece-nos um abraço que não cobra explicação, uma palavra que não julga, um ombro que não transforma acolhimento em espetáculo. Que os teus anjos, Senhor, recebam ordem a nosso respeito para nos guardarem em todos os caminhos. Que eles sustentem os nossos pés quando o terreno ficar pedregoso, para que não tropecemos em pedras que parecem pequenas e, no entanto, derrubam gigantes apressados. Firma a passada para que a tentação de atalhos não nos seduza, afina o ouvido para que a tua voz não seja confundida com ruído. E se for preciso atravessar vales onde sombras se estiram, que a tua presença adiante o sol do lado de dentro, para que o medo não dite o ritmo da jornada. Eu creio, 1000 podem cair ao lado e 10.000 à direita, mas tu sabes nos preservar no meio da estatística, porque teu zelo não obedece planilhas. Eu trago também o território das finanças, onde preocupações costumam ganhar volume. Dá-nos contentamento sem conformismo, diligência sem ganância, generosidade sem exibicionismo, planejamento sem paranoia. Ensina-nos a tratar o dinheiro como servo e jamais como senhor. Abre as portas honestas que precisam abrir, fecha as que parecerem brilhantes e não forem boas. Revela vazamentos invisíveis e hábitos que roubam a paz. Que cada conta encontre provisão, que cada necessidade encontre resposta, que cada desejo aprenda o tempo de espera. E se decidirmos plantar em alguém, que plantemos com alegria, sabendo que tu mesmo multiplicas o que nasce de mãos abertas. Hoje eu renuncio o script da vítima e revisto-me da coragem mansa dos que confiam. Não serei governado por lembranças de derrotas antigas, nem por profecias de fracasso repetidas por vozes cansadas. A tua palavra me ensina que promessas não caducam. Às vezes, elas mudam a estação para enfim florescer. Então, eu te apresento os sonhos que coloquei na gaveta por medo de parecer ridículo. Os projetos estacionados por um não que me feriu, os talentos que escondi por medo de comparações. Sopra sobre essas brasas. Se tiver que morrer, que morra com dignidade. Se tiver que nascer, que nasça com humildade. Se tiver que cresça com raízes fortes e copa generosa, dando sombra a quem não pode pagar. Eu também coloco diante de ti os relacionamentos que sustentam meu dia. O colega difícil, o familiar distante, o amigo que pede mais do que posso oferecer, a pessoa que me fere sem saber. Dá-me olhos para enxergar histórias por trás de comportamentos e boca para responder sem ferir. Protege-me de construir versões acusatórias e me dá coragem para confrontar com doçura quando for necessário.
Que eu perdoe sem contabilidade e me proteja sem levantar muros desumanos. Onde houver ofensa velha, abre uma janela para a conversa nova. Onde houver orgulho duro, manda água para amolecer. Onde houver saudade não dita, cria ocasião para o abraço que faltou. Que a tua voz seja o primeiro som que a minha alma reconhece ao longo destas horas. Quando eu estiver prestes a postar por carência, interrompe. Quando eu estiver para comprar por ansiedade, freia. Quando eu estiver para responder por soberba, adverte. Quando eu estiver quase desistindo por cansaço, embala. E se eu errar, porque ainda erro, que eu aprenda depressa, repare com prontidão, retome com esperança. Eu não caminho sozinho. Mãos invisíveis me sustentam, palavras antigas me guiam. Tua presença me acompanha como uma coluna de brisa que refresca a mente. Senhor, dá-me uma fé que trabalha. Não quero apenas desejar dias melhores. Quero cooperar com tua vontade, com passos pequenos e constantes. Que eu transforme cada tarefa numa oferta, cada encontro numa oportunidade de servir. Cada confronto numa chance de aprender. Que eu fale pouco de mim e muito do que te glorifica. Que eu faça silêncio suficiente para ouvir o que realmente importa. Que eu me alegre com o que é simples, sem desvalorizar o que é complexo. Ensina-me a viver o hoje por inteiro, sem idolatrar o amanhã e sem ser refém do ontem. O tempo é teu e eu te devolvo amanhã, como quem devolve um talento precioso para multiplicar. Eu me lembro com reverência da promessa. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia. Dela o retirarei e o glorificarei. Dar-lhe-ei longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Eu te invoco agora, com palavras e com silêncio, e sei que já respondes. Às vezes com um sim que abre portas, às vezes com um ainda não que amadurece, às vezes com um desvio que salva, às vezes com um consolo que é melhor do que a resposta. Estás comigo inclusive nos nós do dia, e é por isso que eu entro nas horas confiante, não por bravura natural, mas pela certeza de companhia que não falha. Abençoa, por fim, cada saída e cada chegada. Guarda o volante, a rua, a calçada, o ônibus, o metrô, a bicicleta, a caminhada. Preserva-me de acidentes visíveis e de distrações que também machucam. Mensagens em momento impróprio, pressa sem causa, irritação que reduz prudência. Recheia de paz os lugares que eu ocupar, de modo que, ao eu entrar, a atmosfera melhore, e ao eu sair, deixe rastro de bondade. Que este amanhecer se transforme em trilho de favor para o dia inteiro e que eu reconheça teus sinais não apenas nos grandes marcos, mas nos detalhes pequenos. Uma resposta na hora certa, um livramento que ninguém viu, um sorriso que levantou uma tarde inteira, uma palavra que evitou uma guerra. Eu confio em ti, Altíssimo. Debaixo da tua sombra eu começo e é debaixo dela que eu desejo continuar. O que eu não souber, me ensina. O que eu não alcançar, me ajusta. O que eu não puder, me sustenta. O que eu temer, me visita com coragem. E que, quando este dia avançar, minha memória te encontre de novo, para que a chama da manhã não se apague ao meio-dia. Porque quem habita em ti descansa, e quem descansa em ti trabalha melhor, ama melhor, decide melhor. Coloco meu dia no teu altar, pensamento, palavra e gesto. E sigo, certo de que, enquanto eu ando, tu blindas caminhos e abençoas destinos. Amém. À medida que a manhã avança e a cidade desperta para seus próprios ruídos, eu decido manter o coração afinado ao compasso da tua presença. Não é fácil, Senhor, porque as filas, os e-mails, os prazos e as conversas apressadas tentam me puxar para longe do centro, mas eu escolho voltar sempre que notar a deriva. Quando a ansiedade sussurra atalhos, eu respiro fundo e lembro: quem habita no teu esconderijo não é refém do relógio nem de narrativas de urgência. A tua sombra se estende sobre mim como uma nuvem boa em meio a um sol forte.
E sob essa sombra eu encontro um jeito diferente de caminhar, uma postura que não foge dos problemas, mas também não se ajoelha diante deles. Ensina-me a distrair a inquietação com gratidão, a brigar menos com as circunstâncias e a cooperar mais com a tua vontade, a converter contratempos em oração e respostas apressadas em silêncio carregado de fé. Eu te peço, Senhor, mãos leves para tocar as coisas e coração firme para conduzir as decisões. Dá-me a arte de ser objetivo sem ser áspero, cordial sem ser falso, sincero sem ferir. Quando eu for tentado a provar valor por comparação, repõe em mim a consciência de que o valor que sustenta não vem de aplausos, mas da identidade que tu me deste. E, se o perfeccionismo ameaçar paralisar meus passos, coloca sob meus pés a lembrança de que excelência não é idolatria do impecável, é fidelidade no que se pode fazer hoje. Que as pequenas entregas do dia, feitas com honestidade, somem como tijolos de uma obra que te glorifica e que os erros inevitáveis sejam oportunidade de aprender depressa, reparar com humildade e seguir com esperança. Trago à tua presença, mais uma vez, a minha casa e os que nela vivem ou a ela pertencem. Visita os quartos onde as preocupações tentaram fazer ninho. Endireita os travesseiros da mente onde pensamentos repetidos cavaram sulcos. Acende uma luz branda nos corredores interiores. Que haja paz entre irmãos, respeito entre cônjuges, leveza entre pais e filhos e generosidade entre todos. Se palavras duras foram ditas na pressa, oferece-nos a coragem do pedido de perdão e a graça de concedê-lo. Se assuntos importantes foram varridos para debaixo do tapete por medo de confronto, dá-nos o tempo oportuno e a mansidão necessária para conversar com verdade e ternura. E quando o ambiente pesar por memórias que insistem, desamarra o nó por dentro e devolve vida ao que ficou suspenso. Guia-me nos encontros da agenda e também nos encontros que parecem por acaso. Coloca nos meus lábios palavras que abrem portas, não feridas. Coloca nos meus ouvidos o filtro que separa conselho de fofoca. Coloca nos meus olhos o olhar que percebe além do óbvio. Se eu me deparar com carências travestidas de arrogância, concede-me empatia sem conivência. Se eu precisar estabelecer limites, dá-me firmeza sem dureza. Se me chamarem para alianças que prometem muito e cobram a alma, que a tua luz exponha o custo real antes que eu diga qualquer sim. E se me convidares para pontes difíceis de construir, sustenta o braço com paciência, a mente com sabedoria e o coração com caridade. Que teus anjos, Senhor, continuem em torno do nosso caminho, obedecendo a ordem que tu mesmo lhes dás. Há pedras pequenas, com cara de bobagem, que derrubam gigantes distraídos, que eles sustentem a passada quando o solo enganar, quando a pressa escorregar, quando o ego querer correr na frente da prudência. Eu não romantizo o perigo, mas também não o idolatro. Eu nomeio as setas que voam à luz do dia, pressões, comparações, provocações, convites que adoecem, e as recuso uma a uma, lembrando que tua verdade é escudo por dentro, não um amuleto por fora. E quando cair a tarde e o terror tentar arrendar cantos da imaginação, dá-me canções de confiança que sopram sobre o travesseiro até que a mente se aquiete. Cuida, Senhor, da saúde que sustenta esta jornada. Livra-me da tentação de empilhar tarefas na prateleira do corpo como se ele fosse inesgotável. Ensina-me a honrar o sono sem culpa, a nutrir o corpo sem exagero, a movimentar os músculos como quem sacode poeiras da alma. Onde houver diagnósticos, acompanha com a tua paz. Onde houver exames marcados, senta na cadeira junto. Onde houver mão de médico, soma a tua mão. E nas dores invisíveis que não aparecem nos laudos, ansiedade, luto, culpa, medo, estende teu bálsamo de mansidão e verdade. Que o fôlego que enche os pulmões lembre que a tua misericórdia também se renova a cada inspiração.
Eu consagro diante de ti as finanças deste dia, porque sei que preocupações insistem nesse território como ervas que brotam sem convite. Arranca da raiz a mentalidade de escassez que confunde prudência com pânico e troca contentamento por avareza. Dá-me diligência para trabalhar com firmeza, sobriedade para planejar com lucidez, generosidade para repartir com alegria e humildade, para reconhecer cada provisão como cuidado teu. Se houver vazamentos invisíveis que escoam paz e recursos, revela. Se houver oportunidades honestas que me cabem, abre. Se houver portas bonitas que escondem armadilhas, fecha. E quando eu plantar em obras e pessoas, que não seja por manipulação de colheita, mas por resposta de gratidão, peço ainda, Senhor, pacificação da linguagem, esse rio que pode irrigar ou inundar, refresca a boca para que as palavras não saiam quentes de irritação, mas temperadas de graça. Ensina-me a perguntar antes de opinar, a ouvir antes de responder, a respirar antes de replicar. Toma para ti o teclado quando meus dedos estiverem prontos para uma guerra inútil e devolve-o apenas quando a intenção for construir, que eu diga menos do que penso e mais do que edifica, que eu preserve confidências, que eu recuse participar de conversas que ferem ausentes, que eu seja conhecido não por silenciar a verdade, mas por falar com amor. Recordo, com respeito, que prometeste livramento em ambientes onde cobras rastejam sob gramados bonitos e filhotes de leão se fingem de dóceis. Nem todo brilho é favor, nem toda proximidade é cuidado, nem todo elogio é afeto. Ensina-me a pisar firmemente sobre os enganos que se apresentam como vantagens, a negar empréstimos de alma a quem paga com moeda falsa, a discernir sentimentos que pedem hospedagem sem documento de verdade. Se alguma amarra antiga me puxa de volta a cativeiros que já deixei, corta outra vez o laço e ensina a andar longe daquela estaca. Que a liberdade que me deste não seja uma bandeira teórica, mas uma prática diária feita de escolhas pequenas e consistentes. Acompanha, Senhor, quem amo e que hoje atravessa vales específicos. Tu sabes o nome de quem espera uma vaga de emprego e, ao mesmo tempo, luta para não perder a coragem. O nome de quem cuida de alguém e acorda cansado antes do despertador. O nome de quem carrega uma culpa velha que insiste em refazer o caminho até a consciência. O nome de quem empurra um casamento ferido enquanto canta para as crianças. O nome de quem paga contas com criatividade e fé. O nome de quem tem medo do diagnóstico e finge braveza para poupar a família. Visita cada um com uma resposta que faça sentido no íntimo. Um telefonema, um e-mail, uma lembrança que acende coragem, uma conversa que destrava perdão, um descanso que realmente descansa, um abraço que devolve voz. No trabalho, dá-me olhos para perceber o que ninguém está fazendo e mãos para fazê-lo com alegria, sem trombeta. Dá-me coragem para apontar problemas com a proposta na outra mão. Dá-me honestidade para chamar erro de erro, sem transformar o outro em erro. E quando eu for corrigido, que a vaidade não me impeça de melhorar. Se houver ambientes contaminados por rivalidade, usa-me como antídoto de reconhecimento público e encorajamento privado. Se houver injustiça, mostra os caminhos legítimos para buscar reparo sem perder a alma no processo. Se eu estiver ocupando espaço demais, ajuda-me a encolher. Se eu estiver escondido por medo, ajuda-me a aparecer com serviço e verdade. Coloco também o tempo em tuas mãos, esse tecido que te pertence e do qual, tantas vezes, eu me torno refém. Ajuda-me a dizer ainda não, quando a ansiedade quiser chamar de urgente o que é apenas barulhento. Ajuda-me a dizer agora, quando a procrastinação quiser chamar de prudência o que é apenas fuga. Ensina-me a calibrar o passo, nem apressar milagres, nem atrasar obediências. E, se houver esperas inevitáveis, que eu as viva como lugar de formação, não como sala de castigo.
Em esperas assim, tua companhia costuma ser a resposta que chega primeiro. Dá-me sensibilidade para percebê-la, ainda que nada tenha mudado por fora. Eu me lembro, com gratidão, da tua promessa de responder quando invocado. Por isso, quando o meio do dia apertar e eu sentir vontade de me esconder num canto de mim mesmo, eu te chamarei. Tu sabes traduzir suspiro em frase e lágrima em pedido. E tu respondes como convém. Às vezes com um caminho novo, às vezes com força para continuar pelo velho, às vezes com um desvio que salva, às vezes com um espera que amadurece. Que eu não colhe etiquetas de abandono nos teus silêncios, nem chame de castigo o que é preparo, nem confunda barramento com livramento. A tua bondade me segue mesmo quando minha memória esquece de olhar para trás. Guarda também as saídas rápidas, os trajetos curtos, as distrações comuns. Protege-me do hábito de consultar o telefone enquanto atravesso a rua, da impaciência que acelera sem ver, do impulso que responde sem pensar, da necessidade de ter a última palavra quando o melhor é a palavra certa ou o silêncio inteiro. Que o Senhor me livre de acidentes visíveis e daqueles tropeços discretos que provocam colisões interiores, ressentimentos guardados, comparações encomendadas, invejas bem vestidas. E quando eu esbarrar nos limites dos outros, que eu não transforme em ofensa o que foi apenas cansaço. Eu intercedo por quem está longe e ainda assim é perto no coração. Lembra-te de familiares espalhados por outras cidades, de amigos em outras rotas, de irmãos que atravessam mares e responsabilidades. Onde a distância produz saudade que pesa, substitui por saudade que inspira oração e mensagens que sustentam. Onde a solidão ameaçar virar crença, lembra que tu habitas com os que te invocam, e tua habitação cabe em qualquer quarto de aluguel, em qualquer refeitório de fábrica, em qualquer hospital, em qualquer sala de aula. Se hoje for dia de notícias difíceis, prepara meu interior para recebê-las sem colapso. Dá-me coluna para ficar em pé, joelhos para dobrar, boca para confessar tua fidelidade, mãos para agir no que me compete. E se for dia de notícias boas, protege-me de transformar bênção em vanglória, conquista em soberba, vitória em desdém. Ensina-me a celebrar sem exagero, a agradecer sem marketing, a repartir sem cálculo. Que a alegria não me distraia da fonte, nem a dor me convença da ausência. Tu és presente nos dois extremos e, sobretudo, nas longas planícies onde a vida corre normal e, por isso mesmo, pede atenção redobrada à gratidão. Eu te peço também discernimento para as vozes espirituais que atravessam o cotidiano. Nem toda sensação forte é direção, nem todo arrepio é resposta, nem toda coincidência é sinal. Firma-me nas escrituras que conhecem meu nome, no testemunho do teu espírito que não confunde, na sabedoria do conselho que ama a verdade. Se eu for cedendo às superstições com roupa de fé, me corrige. Se eu for empobrecendo a fé com cinismo que se acha inteligente, me aquece. Eu quero caminhar no meio da estrada, coração inflamado, mente desperta, pés no chão, olhos no alto. Ao redor do almoço, lembra-me de abençoar o prato e quem o tornou possível. Abençoa a cozinha que ferve e a mesa que junta, e dá-nos conversas que alimentam além do pão. Que o descanso desse intervalo seja descanso de verdade e não apenas troca de cansaço. Se o trabalho exigir que eu coma correndo, que eu coma agradecido. Se puder saborear com vagar, que eu saboreie também a companhia, mesmo quando ela for só minha. E ao voltar às tarefas, que a segunda metade do dia seja cuidada com o mesmo zelo da primeira, sem o declínio de atenção que entrega meus erros ao cansaço. Lembra-me, Senhor, de rir com pureza, de celebrar detalhes, de notar belezas que não custam. Um céu que muda de cor, um perfume de café, um gesto de gentileza na fila, um texto que ilumina, um abraço que chega sem horário.
Gratidão é disciplina que desalinha os planos do desânimo. Treina meu olhar para fazer inventário do bem sem negar a realidade do difícil. E quando eu me pegar somando perdas, reintroduz na conta os ganhos que não viram manchete, mas sustentam a alma como vigas discretas. Eu te apresento ainda aqueles que me feriram e aqueles que, sem perceber, eu feri. Se carrego espinhos escondidos, retira-os com mãos de médico. Se deixei farpas em alguém, concede-me ocasião para pedir perdão. E se não houver como, transforma meu arrependimento em reparos concretos na vida de outros. Não permitas que eu me acostume ao azedume, nem que eu cultive o direito de estar sempre magoado. O perdão não é esquecimento forçado, é lembrança curada. Faz essa cirurgia no meu arquivo, limpa as fotos internas, remove as legendas amargas. E porque tu prometeste, mostrarei a minha salvação. Eu te peço vislumbres desse mostrar ao longo destas horas. Uma compreensão nova sobre um texto antigo, uma reconciliação que parecia improvável, uma porta que se abre onde não havia parede, um perigo evitado por um segundo, um não que me livra, um sim que me lança, um consolo que me reergue. Que eu não te reduza a um catálogo de soluções, mas te reconheça como aquele que caminha comigo, às vezes abrindo o mar, às vezes segurando a mão enquanto atravesso pelas pedras. Se no meio do caminho eu fraquejar e quiser abandonar a trilha, manda recado ao meu íntimo, permanece. E se a euforia me fizer esquecer que a vida também é feita de raízes, sussurra, aprofundar. Leão e cobra continuarão existindo, mas tu me ensinas a pisar com pés protegidos e passos conscientes. Setas continuarão cruzando o ar, mas tua verdade permanece como guarda-costas que não dorme. Pestes continuarão rondando escuros, mas tua luz se infiltra em frestas que eu nem sabia que existiam. Eu sigo, portanto, com essa convicção mansa de quem está guardado sem estar isolado, protegido sem estar paralisado, comprometido com o bem sem ser ingênuo com o mal. Recebe, Senhor, este meio de jornada como oferta. O que já passou eu te agradeço, o que ainda virá eu te confio. Mantenha a chama acesa no centro do peito, esse lume que não se vê de fora, mas ilumina tudo por dentro. E quando o sol começar a descer, prepara em mim a memória do teu cuidado para que o cansaço não roube a narrativa. Prepara também a expectativa da tua fidelidade para que a noite não compre espaço com mentiras. Eu ando contigo, e quem anda contigo tem os pés na estrada e o coração no abrigo. Amém. Quando a tarde começa a pousar nos telhados e a luz se inclina sobre as calçadas, eu me recolho por dentro para lembrar de onde veio cada passo seguro deste dia. Não fui poupado de desafios, mas fui guardado em cada travessia. Havia setas que buscavam distrações e discussões, mas tua verdade resistiu como couraça por dentro. Lembrando que minha identidade não depende de vitórias públicas, e sim da tua voz que me chama pelo nome. Havia sombras querendo alugar espaço na imaginação, mas tua presença estendeu sombra melhor, dessas que não escurecem, refrescam. Agora, no cair da tarde, eu te agradeço pelos sinais miúdos de cuidado. A conversa que desarmou tensões, o e-mail que trouxe alívio, o silêncio que evitou um erro, a criatividade que abriu uma saída, o abraço que devolveu o eixo. O dia não foi impecável, foi acompanhado, e isso basta para dá-lo por bendito. Eu retorno contigo aos lugares onde a ansiedade tentou construir moradia. Reviso ambientes e palavras, revisto gestos e silêncios, e entrego, um a um, os pontos que ainda latejam. Se falei demais, perdoa, e ensina a remendar com humildade. Se me calei quando a verdade pedia voz, dá coragem para falar na hora certa com o tom certo. Se a expectativa dos outros pesou sobre meus ombros, reposiciona o fardo e me lembra que teu jugo é suave, porque ajusta a altura do coração. Ensina-me a aprender sem me punir, a melhorar sem me esmagar, a crescer sem me comparar.
E, se ainda há nós na garganta, passa teu bálsamo e desfaz o que ficou amarrado para que não durma comigo. Eu te apresento, Senhor, as obras das minhas mãos, o que concluí, o que está por terminar e o que precisará ser refeito. Abençoa os processos para além dos resultados, santifica as tentativas honestas, corrige as rotas com mansidão, guarda a mente para que não leve para a noite as planilhas abertas e as inquietações travestidas de planejamento. Ensina-me a separar, ao menos por algumas horas, a pessoa do ofício, porque quem eu sou em ti não vence expediente. E quando o pensamento quiser praticar lutas imaginárias antes de deitar, interrompe com tua paz que excede explicações e estatísticas. Uma paz que não nega a realidade, mas a reposiciona sob tua soberania. Eu intercedo pelos meus e os coloco um por um debaixo do teu cuidado que não cochila. Envolve as crianças com leveza e solta os medos sem nome, que elas às vezes carregam escondidos no travesseiro. Protege os adolescentes das comparações que compram a alma em prestações. Sustenta os adultos nos seus pesos não contados. Consola os idosos na saudade do tempo, e se houver alguém doente, senta ao lado do leito e transforma o quarto em lugar de esperança. Que anjos façam guarda nas portas e janelas, que a tua palavra seja a última voz em cada cômodo, que a gentileza seja a língua de casa e o perdão a lei do dia. Onde houver rancor antigo, amolece a crosta para que a conversa aconteça. Onde houver acertos a combinar, dá agenda e coragem. Onde houver falta, multiplica com criatividade e providência. Cuida, Senhor, de quem vai chegar mais tarde, de quem sai para o segundo turno, de quem estuda à noite, de quem pega a estrada. Endireita as mãos no volante, espanta o sono nos olhos, acalma a pressa nas curvas, ilumina os pontos cegos. Guarda também os que voltam a pé com fones no ouvido, os que dependem de conduções cheias, os que atravessam bairros escuros e que, ao entrar em casa, todos encontrem não apenas teto, mas abrigo, que o ar seja leve, o clima seja íntegro e o acolhimento não falhe. Afasta a violência das redondezas, desarma intenções ruins, dá sabedoria às autoridades e cordialidade aos vizinhos. Planta paz no território, faz da nossa rua um corredor de misericórdia. Eu me lembro de promessas que me sustentam e as trago, não como amuleto, mas como alicerce. Disseste que me livrarias dos laços, e quantos laços tu rompeste hoje que eu nem percebi. Disseste que tua fidelidade seria meu escudo, e quantos dardos se apagaram antes de chegar. Disseste que darias ordens aos teus anjos, e quantas pedras não me fizeram tropeçar por causa dessas mãos invisíveis. Disseste que se eu invocasse responderias, e quantas respostas chegaram em forma de calma, de chance, de não. Eu reconheço tua mão no banal, teu sopro nos intervalos, teu zelo nos detalhes. E se ainda há petições antigas sem resposta, eu não as jogo fora. Deposito mais uma vez no teu altar e me recolho no teu ainda não, com a confiança de quem já te viu agir na hora precisa. Visita as minhas emoções com tua luz, pois sei que a noite às vezes dá megafone ao que assusta. Onde houver medo do amanhã, instala lembranças do teu cuidado de ontem. Onde houver culpa sem confissão, oferece a coragem do arrependimento e a alegria do perdão. Onde houver fadiga acumulada, autoriza um descanso que realmente descansa. Um sono que não apenas desliga, mas alinha. Ensina meu corpo a desligar junto com a casa. Ensina minha mente a pousar como pássaro que encontra galho seguro. Ensina meu espírito a te ouvir mesmo no sonho. Se o pesadelo quiser invadir, cerca a cama com tua paz e transforma a madrugada em santuário. Guarda também meus relacionamentos que seguirão amanhã. Dá-me postura para limites saudáveis e ternura para pontes necessárias. Toma de mim o desejo de ter sempre razão. Dá-me a fome de ser justo e bom. Ensina-me a elogiar mais do que critico, a corrigir com proposta.
a discordar sem humilhar, a aplaudir sem bajular, a aconselhar sem controlar. Se houver alianças que enfraquecem o que é essencial, mostra o jeito de me afastar sem rancor. Se houver encontros que me tornam melhor, ajuda-me a cultivá-los com intencionalidade. E quando eu falhar com quem amo, dá-me pressa em pedir perdão. Quando falharem comigo, dá-me graça em perdoar. Toma também, Senhor, as decisões de médio e longo prazo que insistem em bater na porta do pensamento justo quando o dia termina. Eu as escrevo diante de Ti, recoloco prazos, reviso motivos, avalio interesses e peço Teu crivo sobre cada linha. Que a ambição perca a máscara quando quiser se fantasiar de propósito. Que o medo não se passe por prudência quando for apenas fuga. Que o conforto não se fantasiar de paz quando for estagnação. Eu quero caminhar contigo, e caminhar contigo significa, às vezes, acelerar onde costumo adiar, e outras, esperar onde costumo atropelar. Sela isso em mim, passo obediente, ouvido atento, coração disponível. Recebe, por favor, a gratidão pelas provisões concretas deste dia. Houve alimento na mesa, transporte para ir e vir, alguma notícia boa para aliviar, algum aprendizado para amadurecer, alguma amizade para regar, algum trabalho para oferecer, algum descanso para saborear. Nem tudo saiu como eu desejava, mas o essencial permaneceu, a tua companhia. E é dela que nasce minha coragem para deitar sem contabilizar derrotas, para dormir sem jurar vinganças, para acordar amanhã sem medo do que virá. Eu me deito no teu tu estás comigo, e nele encontro mais segurança do que em qualquer fechadura. Que esta noite seja também um campo onde semei as respostas. Enquanto durmo, move o que for preciso mover, reposiciona peças, inspira pessoas, abre e fecha portas. Se o que me espera requer meu esforço, prepara minhas mãos. Se requer meu silêncio, prepara minha boca. Se requer minha ousadia, prepara meus pés. E se for tempo de simplesmente permanecer, prepara meu coração para permanecer sem azedar. Que o dia de amanhã encontre em mim um espírito ajustado, um olhar limpo, uma vontade boa. Que eu acorde lembrando que tua misericórdia chega primeiro ao meu quarto e me chama para o escondido onde tudo começa. Eu cubro, diante de ti, os espaços por onde circulam notícias e influências. Que a tela não mande em mim, que o que consumo não contamine o que penso, que os feeds não colonizem meu humor. Dá-me disciplina para desligar o que me liga ao medo e sensatez para escolher fontes que não cultuem pânico. A tua palavra é luz para o caminho e candeeiro para os pés. Que eu não inverta a ordem, que eu não troque o candeeiro por faíscas passageiras, que eu não confunda luz com brilho, e de tudo que